Bom dia. Aula de biologia hoje da primeira série, nós vamos falar sobre transporte da membrana plasmática. Eu vou pedir que vocês realizem os exercícios de fixação número 9, questão 20 a questão 51. Esse conteúdo está no capítulo 3 da apostila, página 24, 25 e 26. Então, gente, vamos lá. Quando a gente fala de transporte da membrana, né, a gente, na verdade, está dando continuidade às aulas anteriores. A gente, por exemplo, na aula anterior, a gente viu envoltórios celulares e os envoltórios celulares, eles ajudam a realizar esses tipos de transporte, né? Na verdade, eles estão mais ligados à mensagem, né, à troca de informação entre células diferentes. Já quando a gente fala de transporte da membrana plasmática, a gente está falando especificamente da entrada e saída de substâncias dentro daquela célula, ou seja, passando pela membrana. Nós também já vimos algumas características sobre a membrana plasmática e uma delas é que ela é semipermeável. O que isso significa? Que ela que vai comandar o que entra e o que sai da célula. Algumas coisas conseguem entrar na célula, outras coisas não conseguem. E isso só ocorre porque a membrana tem essa capacidade de selecionar o que vai entrar e o que vai sair. Então a membrana ela é seletiva com o que entra e sai da célula, tá? Isso quer dizer que qualquer coisa que a membrana quiser, ela consegue transportar através do seu corpo membranoso? Não. Tem substâncias que são grandes demais para entrarem e tem substâncias também que não são solúveis à membrana. A gente viu que a membrana plasmática ela tem uma parte lipoproteica e outra parte hidroproteica. Então a gente sabe que algumas substâncias são solúveis a lipídio e outras em água. Isso tudo vai auxiliar nesse transporte da membrana. E aí, gente, quando a gente fala de transporte da membrana em si, a gente tem três tipos de transporte, tá? É muito fácil a gente classificar esses transportes em ativo e passivo, mas é mais complicado a gente entender o que é ativo e o que é passivo. Vamos lá. Quando a gente tem um transporte passivo, quando a gente classifica determinado transporte de determinada substância, seja ela qual for, em um transporte passivo, a gente está querendo dizer que para essa substância entrar ou sair da célula, ser transportada, não ocorreu o gasto de adenosina trifosfato, gasto de ATP, gasto de energia, ok? Para quem não lembra, ATP significa adenosina trifosfato e ATP nada mais é do que a molécula de energia do corpo humano. Então, quando esse transporte é passivo, significa que não ocorreu gasto de energia, ok? Degradação de ATP. E quando a gente classifica determinado transporte como ativo, é porque aí sim, para que esse transporte ocorresse, para essa entrada ou saída dessa determinada substância, ocorresse, teve que ter gasto de ATP, gasto de energia, ok? Só que tem um problema. Quando identificar que teve gasto ou não de energia? Aí a gente cai numa regra da física. Vamos lá. Tudo no planeta vai se locomover da onde tem maior concentração para onde tem menor concentração. Então, se eu tenho, por exemplo, neste lado, tá, da sala, maior quantidade de partícula de um perfume, essas partículas de perfume vão se mover para esse lado até equalizar, correto? Isso é um tipo de transporte passivo, não tem gasto de energia, porque respeita um gradiente de concentração. A mesma coisa ocorre quando se trata de membrana. Se do lado de fora da célula eu tenho maior concentração de oxigênio, esse oxigênio vai entrar para dentro da célula, passar pela membrana, por transporte passivo, ou seja, difusão simples. O que é difusão simples? Quando se move de onde tem maior gradiente de concentração para onde tem menor gradiente de concentração. Compreendem? Transporte passivo. Difusão simples. Porém, dentro do transporte passivo, a gente tem subclassificações, que nada mais é do que a difusão simples, que a gente acabou de ver,
E o transporte facilitado. O que é o transporte facilitado? Às vezes eu tenho substâncias fora da célula que são muito grandes para passar pela membrana. Porém, ela está, tá, em maior concentração fora da célula. Mas ela tem que entrar para dentro da célula. E aí, a membrana tem proteínas aderidas a ela, como a gente já falou, que vão ter que auxiliar, facilitar essa substância de entrar. Como que isso acontece? Eu tenho lá na membrana plasmática as proteínas que vão se abrir, vão deixar a substância entrar, vão se fechar e abrir do outro lado para o interior da membrana. Tem gasto de energia? Teoricamente tem. Para uma proteína se mover numa membrana, tem que ter gasto de ATP. Porém, presta muita atenção. Como essa substância estava em maior quantidade do lado de fora da célula, ela respeitou um gradiente de concentração. Ela foi de onde tinha maior concentração para onde tinha menor concentração. Logo, a gente diz que esse tipo de transporte é o transporte passivo facilitado, ou seja, sem gasto de energia. Mas, professor, você acabou de dizer que teve gasto de energia. Sim, na teoria. Mas como respeitou o gradiente de concentração, a gente diz que é um transporte passivo, sem gasto de energia, porque teve uma facilitação das proteínas da membrana. Beleza? Então, transporte passivo se subdivide em difusão simples e transporte facilitado, ambos sem gasto de energia. Beleza? Vamos agora falar sobre transporte ativo. Transporte ativo é o oposto, é quando a célula necessita de determinada substância, tá? Que está do lado de fora, só que ela tem maior quantidade do lado de dentro, mas ela precisa de mais. E aí essa substância que está lá fora tem que entrar, e ela tem que entrar contra um gradiente de concentração. E aí vão ter vários mecanismos que vão auxiliar nesse. Pode ser uma proteína, pode ser enzimas, podem ser inúmeros fatores que vão fazer com que essa substância entre através da membrana. Só que como ela não respeita o gradiente de concentração, ela vai contra, porque ela vai de onde tem menor concentração para onde tem maior concentração, eu tenho um gasto de energia. E aí o maior exemplo que eu tenho sobre transporte ativo no corpo humano é a bomba de sódio e potássio. A bomba de sódio e potássio, ela manda sódio para fora da célula, para dentro da célula e potássio também. Só que sempre, muitas vezes, né, polarizando e despolarizando a célula, fazendo com que isso não respeite um gradiente de concentração. Porque a bomba de sódio e potássio vai servir para contração muscular, impulso nervoso, uma série de fenômenos no corpo humano. E às vezes ela tem que se movimentar contra esse gradiente. Então é um transporte ativo, muito conhecido do corpo humano. E aí, eu não vou entrar em detalhes sobre a bomba de sódio e potássio, porque não é o tema da aula bomba de sódio e potássio, e sim transporte ativo, justamente para deixar aqui o pedido da atividade devolutiva número 3, relacionado ao capítulo 3. Eu quero que vocês pesquisem na internet, em livros, como funciona a bomba de sódio e potássio e quais são as suas funções no organismo humano. Então vocês vão ter que descrever para mim como funciona detalhadamente a bomba de sódio e potássio e quais as suas funções no corpo humano, beleza? Então tá, gente. Para finalizar, a gente vai falar de um outro transporte, tá? Que é a osmose. Então, gente, voltando aqui que o vídeo tinha dado uma parada porque tava ficando muito grande, ele parou sozinho, tá? Vamos lá. E aí agora a gente vai falar do transporte da água, que nada mais é do que um tipo de transporte da membrana, que a gente precisa que a água entre e saia da célula. Só que a gente chama esse tipo de transporte simples também, né? De transporte por difusão simples, é um transporte passivo, sem gasto de energia. Só que a gente dá o nome de osmose, tá? O que é a osmose? É o transporte da água. Só que vamos entender, se eu tenho deste lado da sala água, que está hipertônica, ou seja, está com grande quantidade de algum soluto, a água ou solvente. E deste lado, uma grande quantidade de água que tem menos soluto, ela está hipotônica em relação a esta. Toda vez que a gente classificar
ao hiper ou hipotônico tem que ser em relação, ok? Então, a água destilada está hipotônica em relação a essa. Logo, essa aqui, vamos usar um soluto, vamos pegar o sal, tem mais sal do que essa. O que que vai, da onde vai se mover para onde? A maioria de vocês deve estar pensando que daqui vai se mover para cá, porque aqui tem mais sal. Só que a gente não está falando do transporte do sal, a gente está falando do transporte da água. Então vamos lá. Se eu tenho aqui 100 litros de água com sal e aqui 100 litros de água sem sal, aonde é que eu tenho mais água? Aqui, porque aqui tem sal. Se aqui tem sal, aqui tem mais partículas de água, porque aqui tem o sal ocupando o lugar. Logo, aonde, o que que vai se mover para onde? A água vai se mover daqui para cá, ou seja, do hipotônico para o meio hipertônico. Nada mais é do que respeitando um gradiente, da onde tem maiores moléculas de água para onde tem menores partículas de água. Ok? Isso é importante a gente entender. Quando a gente fala do transporte da água, as pessoas se confundem. Por que que é do meio do hipotônico para o hipertônico? Porque a gente está falando da água. Esquece o soluto que tem lá. Na verdade, pensa da seguinte forma: se lá tem uma quantidade grande de soluto, significa que tem menos água. Então eu preciso mandar da onde tem mais água para onde tem menos água, do hipotônico para o hipertônico. Então a osmose nada mais é do que um transporte simples, de fusão simples, passivo, tá? Que vai respeitar o gradiente de concentração em relação às moléculas de água. Esquece o soluto, esquece o sal nesse caso. Conseguiram compreender isso? Então, as maiores questões que nós vemos no vestibular que as pessoas erram é justamente achando, confundindo essa questão da osmose. A osmose nada mais é do que o movimento da água para um meio que tem menos água. E aí a gente fala de moléculas de água, obviamente. Gente, vamos lá. Se eu pego um copo, dois copos vazios, nesse copo aqui eu boto 3 colheres de sal. Nesse aqui eu não boto nada. Vocês concordam comigo que os dois copos cabem meio litro de água? Se eu despejar água, o copo que está sem sal vai caber mais água? Mesmo que seja o mínimo, mas vai caber mais, porque o outro copo já está sendo ocupado por sal. Dois corpos não ocupam o mesmo espaço, lembra? Então o que que acontece? Este copo aqui que não tinha sal vai ter mais moléculas de água. Logo, ele vai estar hipotônico em relação a esse. E se eu fizer uma conexão, essa água do meio hipotônico vai se mover para onde tem menos água, para o meio hipertônico. Beleza? É só não se confundir com esse nome hiper e hipo, porque você fica na cabeça, hiper, hipo, hiper é onde tem mais. Mas hiper é onde tem mais soluto e não solvente, que é a água. Beleza? Não se confundir com esses termos, tá? Então a água, por osmose, sempre vai se movimentar do meio hipotônico para o meio hipertônico, beleza? Porque no meio hipotônico tem mais moléculas de água, no meio hipertônico tem menos moléculas de água. Por que que tem menos moléculas de água? Porque ela é hipertônica, ela está com muito soluto, está com muito sal, seja lá qual for o soluto em questão. Beleza, galera? Faz a atividade devolutiva, me manda e faz aquele resumo de sempre para poder fixar melhor, escreve a mão que é melhor. Muito obrigado, até a próxima.